Deus, obrigada por se preocupar com os meus problemas. Estou grata porque o Senhor não só quer ouvir os problemas, mas quer me trazer paz. Jesus, louvo-te por tudo que fizeste na minha vida e por tudo que continuarás a fazer. És sempre bom, independentemente da minha situação. Obrigada por ser a minha verdadeira e constante fonte de esperança. Em nome de Jesus. Amém.